Achei que o namorado da minha irmã dormia o dia todo por preguiça, até ver o que ele fazia às 4 da manhã. Eu decidi que assim que os fogos estourassem, eu teria uma conversa séria com o Pedro. Ele ia ouvir. Ou ele mudava a postura, ou voltava para a cidade no primeiro ônibus de 2024. A festa da virada foi linda, apesar dele. A casa estava cheia de amigos, a música estava boa, o mar da Bahia estava prateado sob a lua. Pedro desceu às 23 horas. Ele usava uma camisa branca de linho que claramente era um presente da Camila, pois ainda tinha as marcas da dobra da loja. Ele parecia exausto, os olhos vermelhos, as mãos tremendo levemente enquanto segurava uma taça de água. Ele não bebeu álcool. Ele ficou encostado na pilastra, sorrindo amarelo para as piadas dos meus tios. Quando deu meia-noite, ele abraçou a Camila. Foi um abraço longo, desesperado. Vi ele sussurrar algo no ouvido dela e vi minha irmã chorar. Ah, pronto, pensei. Ele terminou com ela. Ou pediu dinheiro. Meus pais vieram me abraçar e perdi os dois de vista. A festa seguiu até às 3 da manhã. Aos poucos os convidados foram embora, meus pais subiram para dormir. Eu fiquei na varanda, terminando o meu vinho, saboreando o silêncio e planejando o meu discurso de despejo para o dia seguinte. Entrei na casa para trancar as portas. A sala estava vazia, cheia de confete e copos vazios. Foi quando ouvi. Tac, tac, tac. Era um som rítmico, rápido. Vinha da área de serviço, um anexo nos fundos da casa onde ficavam a máquina de lavar e a despensa. Fiquei alerta. Ladrões? Peguei um vaso pesado de decoração, minha arma improvisada favorita, e caminhei na ponta de pés. A luz da área de serviço estava apagada, mas havia um brilho azulado vindo de lá. Espiei pela fresta da porta. Não era um ladrão. Era o Pedro. Ele estava sentado no chão, encostado na máquina de lavar. O notebook dele estava apoiado numa caixa de sabão em pó. Ele usava fones grandes de ouvido. E ele digitava. Ele digitava com uma velocidade alucinante. Códigos, linhas e linhas de texto verde e branco subiam na tela preta. Ele não parecia o rapaz lento e sonolento da rede. Ele parecia focado, tenso, elétrico. Ao lado dele, no chão, havia uma lata de energético e um maço de papéis amassados.